Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso bolo mineiro, gente. Esse é um bolo de milho mineiro que é um sucesso. Vamos logo lá aprender. No liquidificador, né, vamos adicionar uma latinha de milho com soro e tudo, tá, gente? Vamos em seguida já adicionar três ovos inteiros no liquidificador. Legal com essa receita, né? Nós vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador. Vamos adicionar, gente, 440 ml de leite líquido e 2 xícaras de açúcar. Eu confesso que eu coloquei só 1,5 xícara, tá, gente? Mas se você quiser mais docinho, coloque 2 xícaras. Adicionei 1 xícara de fubá fino ou pode ser o flocão, tá, de milho. E agora 200 ml de leite. Lembrando que a medida da minha xícara é de 240 ml. E agora estou adicionando 50 gramas de queijo ralado e 60 ml de óleo. Vamos, gente, liquidificar todos esses ingredientes. Eu coloquei 1,5 xícara de açúcar, falei duas, mas coloquei 1,5 xícara, fica no ponto perfeito. Agora, quem gosta mais docinho, coloque 2 xícaras. Deixamos misturar, deixei bater aí por 2 minutinhos. Vou adicionar o fermento agora e rapidinho, gente, eu vou fechar aqui e vou dar uma expulsada, rapidinho, só para esse fermento incorporar bem aqui no líquido do nosso bolo, nessa massa que é uma massa líquida. Se vocês gostam de bolo mineiro, gente, essa é a receita perfeita. Tô com essa forma, vou deixar na descrição do vídeo o tamanho dela certinho para vocês, tá bom? Vamos adicionar aqui. Eu untei ela com farinha de fubá, né? O fubá fino e com margarina. Vou levar no forno 40 minutinhos a 225 graus. E olha isso. Que receita 10. Que receita linda. Agora sim nós vamos cortar, gente, para a gente separar as fatias. Se você está gostando, já vem curtindo aqui a nossa receita, já vem deixando um comentário também, que essa receita é muito top. Bolo de milho mineiro. Gente, o legal de tudo é que ele fica um bolo bem fofinho, macio por dentro, sabe? É um sucesso essa receita. Eu espero que vocês gostem. Na verdade, eu sei que vocês vão gostar. Olha isso. Que coisa massa. Agora, se vocês levarem para geladeira e depois fizer um cafezinho, gente, vocês não vão se arrepender, porque a receita é muito boa, vale muito a pena vocês fazerem. Claro que eu vou tirar um pedaço para vocês. Olha isso, gente, que delícia! Eu espero que vocês tenham gostado da nossa receita de hoje. Já sabem, já vem seguindo a gente, deixando aí seu like, deixando seu comentário. Desde já, gente, um forte abraço, valeu e tchau, tchau!